Boa noite. Com a proteção de Deus, vamos dar início à audiência pública para a discussão do relatório da execução orçamentária do sexto bimestre de 2021 e o relatório da gestão fiscal do terceiro quadrimestre de 2021. Quero convidar o senhor Ivan Lacerda de Souza, secretário de Fazenda, para fazer parte da mesa, o senhor Pierre, responsável pela contabilidade, o nosso vereador Glauber Basso, por favor, fazer parte da mesa. O jurídico dessa casa, Ereci Rosa, está convidado a fazer parte da mesa. Informo que a presente audiência pública seguiu todos os trâmites legais, seguindo o prazo, orientação, assessoria jurídica, edital publicado em jornais, ofício, rádio, site, avisado no plenário da Câmara, seguiu todos os protocolos de transparência. Quero convidar o nosso amigo Pierre para o uso da palavra. O Ivan deve fazer a abertura. Ouvido o secretário Ivan primeiro para fazer a abertura. Excelentíssimo senhor presidente da Câmara Municipal de Itaperuna, Cinei Menezes, vereador Glauber Pessoa, né? Eu agradeço a vocês pela receptividade que nós tivemos aqui, eu e Pierre, pela acolhida. Quero cumprimentar os funcionários dessa casa e demais pessoas presentes. A nossa finalidade aqui hoje é apresentar os relatórios da execução orçamentária do município de Itaperuna, referente sexto bimestre de 2021 e o relatório de gestão fiscal do terceiro quadrimestre, em cumprimento à lei de responsabilidade fiscal. Essa audiência ela é muito técnica, contábil, então a gente vai passar a palavra para o Pierre, que é um técnico que ajudou a elaborar essa audiência e dar assessoria da prefeitura. E ele vai explanar para a gente o que ocorreu na administração da execução orçamentária. Aí eu passo a palavra ao presidente. A palavra está com o Pierre, para o esclarecimento. Uma boa noite a todos. Gostaria de cumprimentar o presidente Cinei, o vereador Glauber, e todos os presentes aqui, o Ivan também, secretário de Fazenda. Cumprimentando quem está aqui presente na audiência, eu cumprimento também todos que estão assistindo pela internet. E hoje nós vamos estar falando mais uma vez sobre as metas fiscais do município de Itaperuna, e especificamente pelas metas do terceiro quadrimestre de 2021. Então hoje nós vamos estar trazendo as informações orçamentárias e financeiras do exercício de 2021. Essa audiência pública ela é fundamentada pela Lei de Responsabilidade Fiscal, em seu artigo 9º, que diz, em seu parágrafo 4º, que até o final dos meses de maio, setembro e fevereiro, o Poder Executivo demonstrará e avaliará o cumprimento das metas fiscais de cada quadrimestre em audiência pública na comissão referida no parágrafo 1º do artigo 166, da Constituição ou equivalente nas casas legislativas estaduais e municipais. Então, com a chegada da Lei de Responsabilidade Fiscal, ela nos obriga a estar fazendo, então, as audiências públicas para trazer uma transparência de toda a parte que o Executivo e o município vem trazendo na sua execução orçamentária e financeira. Essa audiência ela é uma audiência muito técnica, a gente vai estar trazendo aqui muitos números, então chega a ser até um pouco cansativo, mas a gente vai estar falando das receitas arrecadadas durante o exercício, as despesas realizadas, nós vamos estar falando de todos os índices legais, nós vamos estar falando das despesas de pessoal, das despesas de educação, das despesas de saúde, despesas de educação. Então, quer dizer, todos os índices compõem os anexos que são publicados periodicamente com relação à Lei de Responsabilidade Fiscal. Eu vou estar apresentando para vocês todos esses números e no final da audiência a gente vai estar abrindo um espaço para perguntas, para maiores esclarecimentos e para que os presentes e os ouvintes possam estar fazendo as suas colocações.
Então, a lei de responsabilidade fiscal ela é composta por diversos anexos. Então, a gente vai trazer alguns dos principais anexos e vai estar trazendo as informações desses anexos, explicando um pouquinho de cada um aqui durante essa audiência pública. O primeiro anexo que a gente vai estar falando é o balanço orçamentário. O balanço orçamentário ele demonstra as receitas e despesas previstas em confronto com as realizadas. Esse balanço ele tem uma periodicidade de publicação bimestral. Ele integra o relatório resumido de execução orçamentária e deve ser publicado até 30 dias após o encerramento de cada bimestre. Então, quando nós viemos aqui em audiência pública, todos esses demonstrativos que são apresentados, eles já estão publicados e já estão disponíveis para a população, tanto no site do município, como também enviado ao Tribunal de Contas, que disponibiliza também lá no seu site. Então, nós temos ali a composição de valores do balanço orçamentário referente ao sexto bimestre de 2021, os seguintes números. Nós tivemos uma previsão orçamentária de R$ 385.757.060,70, uma receita realizada no exercício de R$ 420.094.840.20 e uma despesa realizada de R$ 411.511.169, dando aí um resultado orçamentário superavitário de R$ 5.183.671.20. Então, esse balanço orçamentário demonstra que as nossas receitas foram maiores do que as nossas despesas, isso tratando num cenário global, sem a separação das fontes de recursos. A gente sabe que nós temos as fontes de recursos, os recursos são vinculados, alguns recursos são vinculados, mas o balanço ele traz de forma consolidada todas essas fontes de recursos. E ele demonstra que no exercício de 2021 nós tivemos aí um superávit na casa de 5 milhões. O próximo anexo que trata também com relação às despesas é o nosso anexo 2 da Lei de Responsabilidade Fiscal, que trata as despesas por função de governo. O demonstrativo de execução das despesas por função ou subfunção, ele integra também o relatório resumido de execução orçamentária. Também é publicado até 30 dias do encerramento de cada bimestre. E ele expressa, a função, na verdade, ele expressa o maior nível de agregação das ações da administração pública. E a subfunção representa uma partição da função, visando agregar um determinado subconjunto de despesas do setor público. Então, nós temos aí no nosso orçamento, na nossa execução orçamentária, o desmembramento em funções de governo e subfunções de governo. Então, nós temos as principais funções, nós trouxemos as principais funções, que são mais de 30 funções que nós temos hoje no orçamento municipal. Então, nós trouxemos as principais funções para vocês e demonstramos os valores que foram gastos nessas principais funções. Então, nós temos a primeira função, que é a função de administração. Nessa função é que está incorporado toda a parte que se refere à parte administrativa da prefeitura. Nós temos um valor gasto nela no exercício de 2021 de R$ 47.424.572,30. Isso representa 11,40% do nosso total gasto durante o exercício. Nós temos a função saúde, onde o total gasto foi R$ 186.314.521,80, o que representa 44,80% do total gasto de despesas do município. A função educação, com um total de R$ 80.501.104,50, o que representa 19,40% do total gasto. E a função assistência social, com R$ 14.292.748,90, o que representa 3,40% do total gasto. Então, essas quatro funções, que são as maiores funções de execução de despesas do nosso orçamento, juntas, elas representam 79% das despesas do nosso orçamento. Tá? Então, essas principais funções que caracterizam aí o maior gasto do município, né? Administração, saúde, educação e assistência social. Falando agora da receita corrente líquida, que ela está demonstrada no anexo 3, a receita corrente líquida ela é responsável
pelo limite das despesas de pessoal. É baseada na receita corrente líquida que a gente faz o nosso cálculo da despesa de pessoal. Então, é muito importante que essa receita ela represente um valor que possibilite o município a estar cumprindo o limite das despesas de pessoal. Esse demonstrativo, ele apresenta a apuração da receita corrente líquida do mês de referência e a sua evolução nos últimos 12 meses e a previsão do seu desempenho no exercício. Esse demonstrativo integra o relatório resumido de execução orçamentária, também é publicado 30 dias após o encerramento de cada bimestre. A receita corrente ela é apurada somando-se as receitas arrecadadas no mês e os 11 meses anteriores. Então, quando nós estamos aferindo a receita corrente líquida, nós consideramos o mês de referência. Então, hoje, por exemplo, nós estamos em março. Então, se nós formos apurar a receita corrente líquida de março, nós estaríamos pegando a receita de março e considerando as receitas dos 11 meses anteriores. Então, essa receita ela vai sempre estar pegando receitas anteriores. No caso da receita corrente líquida do último quadrimestre, ela vai pegar já o exercício cheio. Então, nós vamos estar falando da receita de janeiro a dezembro. Então, a receita corrente líquida do terceiro quadrimestre, ela fechou num total de R$408.328.085,45. Esse foi o total da nossa receita corrente líquida do terceiro quadrimestre. Um outro anexo também muito importante, que é o anexo 4, que trata das receitas e despesas previdenciárias. Esse demonstrativo tem a finalidade de assegurar a transparência das receitas e despesas previdenciárias do RPPS que o ente da federação mantiver ou vier a instituir e integra o relatório resumido de execução orçamentária. Também é publicado 30 dias após o encerramento de cada bimestre. Então, esse anexo ele é específico da parte previdenciária. Então, hoje nós temos no município o regime próprio de previdência, e esse anexo ele é constituído das despesas e receitas realizadas especificamente no Fundo de Previdência. Eles tinham uma previsão orçamentária de arrecadação de 13 milhões, eles arrecadaram até o sexto bimestre 18.734.430,40, tiveram uma despesa realizada de 594.202,40, dando um resultado orçamentário do sexto bimestre de 18.140.228. Então, eles tiveram um superávit de 18 milhões durante o exercício de 2021. Então, eles arrecadaram 18 milhões e tiveram uma despesa de 594. Falando agora do resultado nominal, que refere-se ao anexo 5 da Lei de Responsabilidade Fiscal, o objetivo da apuração do resultado nominal também é um anexo muito importante, porque a função dele é medir a evolução da dívida fiscal líquida do município. O resultado nominal representa a diferença entre o saldo da dívida fiscal líquida ao final do bimestre de referência e o saldo ao final do bimestre anterior. Corresponde à diferença entre todas as receitas arrecadadas e todas as despesas empenhadas, incluindo juros, o principal da dívida, e as receitas financeiras. Esse demonstrativo integra o relatório resumido, também é publicado 30 dias após o encerramento de cada bimestre. Então, esse resultado nominal, ele é um termômetro ele funciona como se fosse um termômetro medindo aí qual é o saldo da nossa dívida, se a gente vai ter condições de estar fazendo todo esse cumprimento dessas obrigações perante a dívida fiscal do município. Nós tivemos aí demonstrado nesse anexo, em 31 de dezembro de 2020, a nossa dívida era R$35.424.239,70. Em dezembro de 2021, essa dívida ficou em R$23.348.496,50, representando aí um resultado nominal de R$23.748.337,10. Paralelo ao resultado nominal, nós temos o resultado primário, que é um pouco diferente do resultado nominal, mas também tem uma grande importância com relação à aferição do cumprimento das nossas despesas, das nossas obrigações. O resultado primário, ele representa a diferença entre as receitas e as despesas primárias,
É um indicador de quanto o governo economizou ao longo de um período de tempo com vistas ao pagamento de juros sobre a dívida. Despesas e receitas primárias são aquelas que o governo não considera os efeitos financeiros. Este demonstrativo também integra o relatório resumido de execução orçamentária e também é publicado até 30 dias do encerramento de cada bimestre. O que é que demonstrou o nosso anexo 6 do sexto bimestre de 2021? Uma receita primária realizada de R$ 405.399.950,30, uma despesa primária realizada de R$ 367.536.026,60 e um resultado primário de R$ 37.863.923,70. Esse resultado ele é tão importante que a legislação traz um parágrafo específico que diz que se for verificado que ao final de um bimestre a realização da receita poderá não comportar o cumprimento das metas de resultado primário ou nominal estabelecida no anexo de metas, os poderes e o Ministério Público promoverão por ato próprio e nos montantes necessários, nos 30 dias subsequentes, a limitação dos empenhos e da movimentação financeira, segundo os critérios fixados pela Lei de Diretrizes Orçamentárias. Então, quer dizer, caso você verifique que o resultado nominal e o resultado primário estão desequilibrados, o prefeito, o gestor, tem a obrigação de promover aí essas ações de limitação dos empenhos e da movimentação financeira, para que consiga, através dessas ações, retornar ao equilíbrio econômico do município. Falando ainda do relatório resumido de execução orçamentária, nós temos o anexo 7, que ele trata da evolução dos restos a pagar do município. Os restos a pagar, para quem está assistindo, são aquelas despesas que o município não consegue cumprir a sua liquidação dentro do exercício. Então, quando você tem toda a despesa do município, ela é feita através dos empenhos orçamentários. Então, quando você realiza um empenho, você executa um empenho e não consegue liquidá-lo nem pagá-lo totalmente dentro do exercício, ele vira restos a pagar no exercício seguinte. E essa dívida de restos a pagar, ela vem de diversas gestões. Então, nós temos aí no nosso cômpito do restos a pagar empenhos orçamentários que já vêm de outras gestões também, além da nossa gestão. É comum que no final do exercício a gente fique realmente com alguns empenhos e com valores em restos a pagar, que vão ser regularizados em momentos futuros. O que fica muito evidente com relação aos convênios, que a maioria dos convênios eles são executados por vários exercícios, então esses empenhos eles são realizados lá em um determinado exercício, mas eles vão ser concluídos em outros exercícios. Então, dentro desses valores de reais a pagar, nós temos aí vários tipos de despesa, inclusive as despesas de convênio. Falando do que é o anexo de reais a pagar, é um demonstrativo que integra também o relatório resumido de execução orçamentária e ele possibilita o acompanhamento efetivo do restos a pagar por meio da demonstração dos seus valores escritos, pagos e a pagar. E ele também é publicado 30 dias após o encerramento de cada bimestre. Então, falando em valores, nós tivemos uma inscrição de restos a pagar. Além disso, o nosso restos a pagar ele é dividido em dois tipos. Nós temos os restos a pagar processados e os restos a pagar não processados. Os restos a pagar processados são aqueles onde já aconteceu a liquidação do empenho. Então, ou o serviço já foi, quando o serviço ele é prestado ou o material ele é entregue, tem uma fase da contabilidade que é a liquidação do empenho. Então, quando já acontece essa liquidação e não acontece o pagamento dentro do exercício, esse empenho ele vira para o exercício seguinte como um empenho processado. Ele está apto para o pagamento. E o resto a pagar não processado são aqueles empenhos que ainda não aconteceu essa execução, ou o material não foi entregue, ou o serviço não foi prestado. Então, ele está aguardando aí um posicionamento do fornecedor para que aconteça a liquidação
e a comprovação da realização do serviço, e futuramente vai acontecer o seu processamento. Então nós temos aí os réus a pagar escritos processados no valor de R$ 47.020.907,50. Nós pagamos durante o exercício de 2021, referente a restos processados, R$ 3.134.942,70, gerando um saldo de restos processados de R$ 43.885.964,80. Com relação aos restos não processados, nós tivemos uma inscrição de R$ 56.695.341,60 e foram pagos dentro do exercício R$ 32.610.744,10. Então, isso gerou um saldo final de não processados de R$ 24.084.597,50, perfazendo aí um total de R$ 67.970.562,30. Então, o total do nosso réis a pagar hoje está em torno de R$ 67.970.000. Cabe destacar também que dentro desses réis a pagar, nós temos aí alguns valores já processados de fundo de garantia, de recursos que, do regime próprio de previdência, que esses recursos vão ser agora, estão sendo agora feitos levantamentos para parcelamentos. Então, uma vez acontecendo o parcelamento desses valores, automaticamente nós vamos estar procedendo o cancelamento desses valores de restos a pagar também. Tá? Então, esses restos a pagar contemplam também essa parte desses valores que não foram pagos aí, dentro de gestões anteriores. O anexo 8, que é um dos anexos também muito importante do nosso relatório de execução orçamentária, que é o anexo das despesas com educação. Esse demonstrativo das receitas e despesas com a manutenção e desenvolvimento do ensino apresenta os recursos públicos destinados à educação, provenientes da receita resultante de impostos e das receitas vinculadas ao ensino. As despesas com o MDE por vinculação de receita, os acréscimos ou decréscimos nas transferências do Fundo de Manutenção do Desenvolvimento da Educação Básica e de Valorização dos Profissionais da Educação, Fundeb, e o cumprimento dos limites constitucionais e outras informações de controle financeiro. Então, esse anexo, esse gasto com a educação, é o anexo que vai trazer ali todo aquele controle dos limites, do limite de educação, dos gastos da educação, dos gastos do Fundeb, do cumprimento da lei do Fundeb. Então, é um anexo que a gente utiliza bastante durante a nossa execução orçamentária, durante o exercício. Porque a todo momento nós estamos ali tendo que cumprir esses limites e temos que estar verificando e se tem a necessidade de você estar investindo mais na educação. E a gente sabe aí que nos últimos dois anos, face a pandemia da Covid-19, a maioria dos municípios teve essa dificuldade realmente de estar cumprindo esse percentual do limite de educação, porque as despesas, a gente sabe que as despesas, as escolas estavam fechadas, o transporte estava paralisado, e a gente percebeu-se isso aí, que alguns municípios tiveram essa dificuldade, e o Tribunal de Contas e o Ministério Público entendeu isso e não penalizou nessas duas últimas prestações de conta os municípios que não conseguiram atingir esse limite. Mas não é o nosso caso aqui em Itaperuna, nós conseguimos aí atingir o limite. Vou estar passando os números agora para vocês. O anexo, as despesas de educação, a receita que serve de base para o cálculo do limite são as receitas próprias do município, são as receitas de impostos e as transferências de impostos. Então, são as receitas do IPTU, do ISS, do ITBI e as transferências também do governo federal e do governo estadual, ICMS, IPVA, então FPM. Então, quer dizer, essas são as principais receitas, não são todas as receitas do município, são algumas receitas específicas que a lei determina. Então, nós tivemos como base de receita para o cálculo da despesa de educação um total de R$ 184.994.051,10. O total gasto pelo município investido na educação com recursos de impostos e transferências foi de R$ 52.214.943,84, o que representou 28,23%.
Então, nós temos aí um limite definido de 25%, mínimo de 25%, e o município atingiu 28,23%. Com relação ao Fundeb, nós temos a nova lei do Fundeb, que mudou o teto de gasto com profissionais do magistério de 60% para 70%. Então, nós tivemos aí que fazer também uma adequação para poder cumprir esse limite. O prefeito, no final do ano, ele teve que fazer aí algumas alterações para poder estar ajustando isso. Foi feito um abono aos professores para poder também estar chegando a atingir esse limite. Então, nós tivemos uma receita do Fundeb de R$ 50.554.258,20 e nós tivemos uma despesa com remuneração do magistério de R$ 38.875.385,39. Dando um total aí de 76,90% com relação ao percentual gasto do Fundeb. Então, a nova lei do Fundeb determina que seja gasto 70%, o município gastou 76,9%, também cumpriu aí o limite definido na legislação. Tá? Falando agora saindo da educação e indo para a saúde, nós temos o anexo 12, que afere aí também o percentual da saúde. Então, o demonstrativo das despesas com saúde apresenta as despesas com ações e serviços públicos de saúde, tem a finalidade de demonstrar o cumprimento da aplicação dos recursos mínimos nas ações e serviços públicos de saúde. Contempla também um relatório resumido de execução orçamentária e, para a verificação do cumprimento do disposto na Lei de Responsabilidade Fiscal, deve ser publicado também 30 dias após o encerramento de cada bimestre. Com relação à educação, então, a receita também de base é a receita de impostos e transferência. O município, então, arrecadou R$ 184.994.051,20 e teve uma despesa de R$ 49.216.897.30. Representando 26,60% do percentual dos recursos de impostos e transferência. A legislação determina o mínimo de 15%, então o município ficou aí com 26,60%, ficou bem acima, também cumprindo aí o limite do percentual da saúde. Agora, finalizando essa parte do relatório resumido de execução orçamentária, nós temos na Lei de Responsabilidade dois padrões de relatório. O relatório resumido de execução orçamentária, que tem a sua obrigação de publicação bimestral. E nós temos o relatório de gestão fiscal, que tem a sua obrigação de publicação quadrimestral. Então, nós vamos estar falando aqui dos dois principais anexos do relatório de gestão fiscal, que são o anexo de gasto com pessoal e o anexo da dívida consolidada, que traz aí todos os parcelamentos que o município tem. Falando então do anexo 1, que é o relatório das despesas de pessoal, esse demonstrativo da despesa de pessoal é parte integrante do RGF, que é o relatório de gestão fiscal, deve ser elaborado pelos poderes e órgãos com poder de autogoverno, como o Poder Executivo e os órgãos do Poder Legislativo e Judiciário, Tribunal de Contas e o Ministério Público. A LRF determina que o RGF deve ser emitido quadrimestralmente e disponibilizado ao acesso ao público, inclusive em meios eletrônicos, até 30 dias após o encerramento do período que corresponder. Então, a base de cálculo do gasto com pessoal, como eu falei lá na frente, é o anexo 3, que é o relatório da receita corrente líquida. Então, nós tivemos aí uma receita corrente líquida de R$ 408.173.492,68. Nós tivemos um total de despesa de pessoal de R$ 190.154.210,04, o que representou um percentual de 46,59%. Então, nós fechamos o exercício de 2021 com um percentual de 46,59%. A Lei de Responsabilidade Fiscal determina um limite prudencial de 51,3% e um limite máximo de 54%. Então, quer dizer, nós ficamos aí bem abaixo do limite prudencial e do limite máximo também, na casa de 46,59%. Também cumprindo aí o que determina a legislação.
E o último anexo, para a gente estar finalizando a nossa audiência, é o anexo 2, que trata da dívida consolidada. O demonstrativo contém as informações sobre a dívida consolidada detalhada em mobiliária, dívida contratual, precatórios e outras dívidas. Também traz a disponibilidade de caixa e os haveres financeiros, a dívida consolidada líquida, com base no seu percentual da receita corrente líquida. Para fins de transparência, o valor da dívida contratual informado deve ser detalhado com valores de empréstimos, da reestruturação da dívida dos estados e municípios, de financiamento, do parcelamento e também das renegociações de dívidas e outras dívidas contratuais. Serão informados também os valores de saldo do exercício anterior. Então, esse anexo ele traz exatamente os parcelamentos que o município tem hoje. Esses parcelamentos que são demonstrados aqui são os parcelamentos que já estão comprovados no nosso balanço patrimonial. A gente sabe que nós temos aí algumas dívidas que estão em fase de parcelamento agora. Nós temos aí o fundo de garantia que está em negociação de parcelamento, o regime próprio de previdência também vai estar fazendo estudo para fazer o parcelamento, e o INSS. Então, alguns valores ainda não estão registrados no balanço, porque a gente só pode registrar após a efetivação desses parcelamentos, desses acordos e a assinatura desses parcelamentos. Então, em nível de valores, a nossa receita corrente líquida foi na casa de 408 milhões, a nossa dívida consolidada no balanço, 34 milhões. O percentual, isso representa um percentual de 8,41%, e a resolução do Senado Federal, ela determina um limite de 120% desse percentual, até 120% da receita corrente líquida. Então, o município está bem pequenininho ali, está com 8,41%. Então, também respeitou aí o limite da dívida consolidada líquida. Tá? Então, assim, como a gente falou lá no final, o Ivan já falou também, que é uma audiência bem técnica, onde nós apresentamos aí muitos números, como foi, na verdade, a execução orçamentária, quanto foi a nossa receita, quanto foi a nossa despesa e como foi feita essa execução durante o exercício de 2021 e também o cumprimento de todos os limites legais e constitucionais. Resumindo todo o que foi falado na audiência hoje, a administração no exercício de 2021 cumpriu todos os limites constitucionais, todos os índices legais, entendeu? E não tivemos aí nenhuma irregularidade com relação ao cumprimento desses limites. Então, tivemos aí um superávit orçamentário na casa de 5 milhões. Então, quer dizer, em vista da obrigação da legislação, nós conseguimos cumprir aí tudo o que determina a legislação com relação à área pública, né, que rege sobre a área pública. Então, era isso que a gente estava querendo apresentar para vocês. A gente vai estar voltando agora a palavra ao presidente, ao Cinei, para poder ver se tem algum questionamento, alguma pergunta. E a gente está aqui para poder esclarecer isso aí. Eu quero perguntar ao Departamento de Comunicação se tem alguma pergunta na rede social. Não tem nenhuma pergunta. Abro aqui para o vereador. Secretário, se alguém quer fazer alguma pergunta... Então tá, joia, então. Muito obrigado. Não tendo mais ninguém, sendo bem esclarecido e não havendo ninguém querendo falar, encerra essa audiência pública com a proteção de Deus. Fiquem todos com Deus. Boa noite.